Maria passa à frente e pisa na cabeça da serpente. Nessa semana que se inicia, eu quero pedir que Nossa Senhora passe à frente da sua vida, da sua casa, da sua família. Passe à frente, Mãe, das decisões importantes a serem tomadas. Passe à frente, ó Mãe, das batalhas que serão travadas. Passe à frente dos combates espirituais. Passe à frente, Mãe, dos tratamentos médicos, dos diagnósticos, dos exames. Passe à frente também da semana de estudo, da semana de trabalho. Passe à frente, Mãe, na vida daqueles que estão desesperados. A Senhora que é a Mãe da Esperança, que a Senhora possa interceder levando esperança para aqueles que estão desesperados, que eles encontrem a paz e a fé. Sim, ó Mãe, esconda-nos debaixo do Teu manto sagrado, e o inimigo, ele não nos enxergará. Mãe da Divina Providência, providenciai. Tenham todos uma semana abençoada. Mande essa mensagem para quem você ama. Deus abençoe. Vossa face sobre nós, convertei-nos para que sejamos salvos.